Boa tarde. Boa. Estamos vindo de longe, fugindo da seca que tá arrasando tudo. Muita caminhada ainda pra Ilhéus? Não, tá perto. Um dia e meio de março. Terra boa, viu? Todo seu povo vai encontrar serviço nas roças de Gadal. Dizem que lá um homem sabendo atirar tem boa aceitação. Nos tempos foi assim. E não é mais? Já tem a sua procura. O tal do progresso, não sabe? Antes o homem valia pela coragem. Mas hoje pra arregar só turco mascate e espanhol de armazém. Bom dia, coronel Mendes. Doutor Roça da CIP, veio contratar lugares no mercado de escravos? Quem sou eu? Não, quero uma cozinheira. A velha Filomena foi embora, aquela louca. Lá no bar só posso oferecer bebida, mas nada para beliscar. Que decadência, hein, turma? Veja só, é um estranho lugar. Se alguém procura um homem para matar um outro, encontra 10. Mas uma cozinheira, não. Não gosta da enxada, Moreno? Não desprezo, não, senhor. Mas manejo melhor um pau de fogo. Nada, meu avô. Ei, é sua avó? Não, senhor. É você? O que sabe fazer? De tudo um pouco, seu moço. Sabe lavar? E quem não sabe, basta ter água e sabão. É cozinhar? Já cozinha até pra gente rir. Moço bonito. É segura que sabe cozinhar? O senhor me leva e vai ver. E quanto você quer ganhar? O que o senhor quiser pagar. O mundinho está no convés de binóculo. O navio encalhou. Nossa! Chamaram o prático. O navio encalhou. Peço calma aos passageiros. Um homem na proa para lançar âncora e outro no convés aguardando instruções. Mundinho Falcão, promotor do progresso, aprisionado nas areias que impedem o nosso desenvolvimento. Yala, yala.
Arminda! Dona Arminda! Rapaz! Dona Arminda! Dona Arminda, venha em casa um momento. Preciso da sua ajuda. Dona Arminda. Sim. Esta é a minha nova cozinheira. Yala. Tenho que explicar tudo porque ela não sabe nada. Agora tenho que ir embora. Mas que pressa é essa, seu Nacife? O coronel Jesuíno Mendoza matou a dona Sinazinha e o doutor Osmundo. Mas por quê? Mas como por quê? Encontrou eles na cama. Qual podia ser a outra razão? Porque ele arrancou um dente errado. Dona Sinhazinha e o doutor Osmundo? Sim, sim. Bem que meu falecido marido me disse na sessão espírita. Dona Arminda, agora não tenho tempo para escutar história. Como esse crime, o bar vai ficar cheio de gente. E vou ter uma trabalheira. Explique tudo a ela. E você vá se lavar, que você está nojenta. Até mais tarde, Dona Arminda. Ô, menina, onde é que você arranjou tanta poeira? Foi fugindo da seca. Foi para mais de 40 dias de viagem. Seja bem-vinda, minha filha. João Fulgêncio. Bom dia. Já soube da última novidade? Ah, fica moleza. Ainda não acabou. Tem um recado para o senhor, seu Nacife. O coronel Ramiro mandou dizer para o senhor levar a garrafa do melhor conhaque português lá na casa dele. Disse para o senhor mesmo levar. Só faltava isso. A garrafa! Talvez eles queiram um representante da cidade lá, um que não seja coronel de Cacau. É por quê? Pra brindar o assassino. Até logo, Nacife. Hoje esse bar vai fazer jus ao nome. Sim, sim. Vai fazer. Ergue esse brinde a um grande homem que lavou com sangue a sua alma manchada. E faça na qualidade de amigo, compadre, intendente e líder político de Deus. Vá para a sua fazenda. Descanse uma semana ou mais se quiser, pois sei quanto está sofrendo. Depois volte e se apresente ao juiz. Não se preocupe que o doutor Maurício Carlos vai fazer sua defesa. E tenha a minha palavra empenhada em frente a todos os coronéis daqui da região. Que nada lhe acontecerá enquanto eu for vivo. Beba a sua saúde, coronel Jesuíno Mendoza. Dizem que ela estava nuinha, totalmente. Totalmente, todinha. A única coisa que usava eram as meias pretas. Pretas? Meias pretas. Finíssimas. Francesas! Já pensou o que é isso? É do outro lado do mundo. Vai trabalhar, moleza. Ouvi dizer que tudo começou na cadeia. E posso ter com esse pó em casa, não dá certo. É muito promíscuo. Pra cama é um passo. Mas nesse caso, um passo em falso. Dizem que eles estavam embolados quando o Jesuíno entrou e não ouviram nada. É, nessas horas não se ouve nada mesmo. Bem feito. O coronel fez justiça. Fez o que faria qualquer um de nós no caso desses. Obrou como homem de bem. Não nasceu para cabrão e só uma maneira de arrancar os chifres. Aquele será que de noite ele esquece a moral para perseguir negrinhas de menos de 14 anos? Dona Sinhazinha, quem diria? Não saía da igreja. Esse negócio de muito frequentar a igreja dá nisso. É. Mulher casada que vive amarrada na saia de padre não é boa bisca. Especialmente nas saias de padre Basílio. Olha quem vem lá. Tonico Bastos. Olha como vem sério com seu elefante. Quem o vê assim tão de cima tem capaz de imaginar que se trata do maior conquistador da cidade. Dona Olga, se o pega na cama com o outro, é capaz de fazer o mesmo do coronel Jesuíno. Dá duas balas em cada um, né? Ela é bem homem pra isso. Bigode é que não falta.
novas agências bancárias, empresa de ônibus, jornal diário, avenida na praia, novos técnicos do Cacau, até uma bailarina que dança nua você trouxe. Mas eu vou dizer uma coisa. Mais importante que tudo isso é a vinda do engenheiro. Se ele vier, a nossa candidatura é sinônimo de vitória. Fique descansado que ele virá. Para mim, isso agora é uma questão pessoal. E depois virão as dragas e limparão a barra. No Rio, entrei em contato com uma companhia de cargueiros suecos. Estão dispostos a estabelecer linha direta para Ilhéus assim que a barra der passagem para o navio de Certo Calado. E quando o primeiro navio sueco aqui entrar, será o fim do poder dos coronéis, dos assassinatos a sangue frio. O dinheiro da exportação ficará aqui, não mais como porto da Bahia. Ouça o que eu lhe digo, capitão. O progresso virá pelo mar. E quando esse dia chegar, será o fim de Ramiro Bastos no poder. E a certeza de que não teremos o reinado de seu filho Tunico, o bem-amado. Que calhordas. Dá pena. Mês passado, toda a cidade andava atrás de Dona Sinezinha, pedindo a chuva para o cacau. Todos caminhando de pés descalços. E agora, olha só, nem uma visita, nem uma flor, nem um caixão decente. Bando de patifes. Que louca esta moça vir até aqui. Ela é diferente. Só que quando o pai dela souber, vai ser o diabo. O coronel meu, que não está, foi lá para a sua fazenda. Encontrei com ele no mercado do... Além do progresso, traz a diversão. Essa bailarina aqui no Bataclan é uma coisa fabulosa. Ah, doutor, diversão também é cultura. Os tempos são novos, não é, capitão?
que você está fazendo aqui? Por que você não foi dormir? O moço não disse nada. Que moço? O senhor não disse que queria para amanhã? Está bem, agora vá para o seu quarto, vai dormir. Amanhã falamos disso, tá? Então, boa noite, seu moço. Espera aí, mãe. Como é seu nome? Gabriela. Hoje eu quero estar mais bonita do que nunca. Todo capricho é pouco. Nunca vi a senhora assim tão preocupada. Os dois enterros vão ter de passar por aqui. Grandes coisas. Não vai ter ninguém para acompanhar mesmo? É, mas todos os homens vão estar no bar para assistir. Vão ficar me admirando. Nenhum deles fala comigo, Gertrudes. Mas do jeito que eles me olham... Eu sei. Eu sei que todos eles me desejam. Ai, eu gosto disso. É a coisa que eu mais gosto nesse mundo. Isca, rápido, venha. O bar está cheio de gente e não tem nada para comer. Deixa ver. Ah, a aparência é boa. Bolinha de bacalhau. Bom. Esta moça sabe cozinhar. E como ela é bonita, seu Nassib. Quando ri, deixa a gente até pronto. Sim, vai, vai. Essa é Gabriela. Vamos chegando. Está bom, hein? Que deu de cara, hein? Bom. E olha lá o professor Josué. É um obstinado. Tão obstinado que parece que ele já conseguiu. Não leu o poema que ele publicou hoje no diário? Olha aqui. Nosso amor é eterno como a própria eternidade. Mais imortal do que os imortais. Que charopado. Não zombe do amor. Que delícia, não é? Não zombe da eternidade. Ah, para mim essa história de amor eterno é só falta de mulher. Eu não entendo por que nenhum poeta escreve uma poesia sobre o amor passageiro. Uma coisa tão bela. Ei, Maurício, olha aqui. Como se mesmo depois da morte quisessem se encontrar. Meu sangue te ofendido, sem dúvida. Deve ter dado o destino de Ofenisa, sua vocação para desgraça. Mas quem vem a ser Ofenisa? Desculpa. Uma antepassada minha. Beleza fatal que se apaixonou por Dom Pedro II. Morreu de desgosto por não ter ido com ele. Para onde? Para onde? Para a cama, para onde haveria de ser. Para a corte! Não lhe importava ser amante dele. Ah, vamos perder a visão da nossa glória. Coronel, seu proprietário chegou. Eu não desculpo mulher casada que se esquece dos seus deveres, mas que também é a culpa dos maridos de sua. Glória, vestida naquele luxo, tendo do bom e do melhor. Será que o coronel Coriolano gasta assim com a esposa? Na terra do meu pai, Síria, mulher sem vergonha se acaba na faca. Lentamente se cortava em pedacinhos. Ah, que é isso, Nassib? Assim, aos pedacinhos, é? Sim, sim, pedacinhos. Começando da ponta dos seios. Mas que horror! Não, não é um horror, doutor. A mulher que trai o marido
é uma vagabunda, uma puta. Logo, não merece outra coisa. Eu, se fosse casado e minha mulher me fizesse cornudo, eu faria um picadinho dela. E o amante? Aquele que desonra outro é agarrado por uns homens fortes, aqueles da montanha, que tiram sua calça, abrem suas pernas e, como uma navalha bem afiada, saca. Não me diga que... Sim, castrado, mas com muita arte. Estranho costume, Nassib. Enfim, cada povo com seu uso. É o diabo. Fogosas como são as turcas, deve haver muito capado por lá. É, não? Lá as mulheres não se exibem como a nossa amiga aqui que põe as tetas na janela. Lá a mulher vive coberta da cabeça aos pés. Seus olhos. Eu sono vim trazer isso. Não é muito importante. Acabei de chegar. Acordado esperando o moço para dizer o que queria para amanhã. Ficou tarde e eu vim dormir. É porque trabalhei tanto. O moço está cansado. Gabriela.
Esse jornaleco precisa tomar mais cuidado com as palavras. Ameaças não nos intimidam e não podem mudar a verdade. O abandono da barra é um caso escandaloso. Nunca se fez nada contra essas areias que entravam o nosso progresso, que fazem com que a capital fique com os nossos lucros, com o nosso sangue. Que isso, minha gente? Calma, calma. Turco, Turco, alguém já marcou a cruzinha hoje na pedra? Não, não, acho que não. Parece mais um cemitério. Conhece. 45 dias e não aconteceu nada. Mundinho faria melhor nos mandando outra bailarina. Assim ficaríamos todos contentes. Mundinho, quando promete, cumpre. É uma coisa que o povo de Léo já sabe. Outro. Precisa só tomar cuidado para não prometer coisas demais. E mais cuidado ainda com as palavras desse jornalista que ele comprou. Clóvis Costa tem opiniões próprias. Não é um jornalista que... Você é bom que ele atente no que publica. Senão o Mundinho vai ter que comprar também um caixão. Que é isso, senhor? Calma, gente. Calma, calma. Vai matar a moça, árabe? O que você veio fazer aqui? Vim trazer a comida do moço. Acho que o moleza ficou doente e por isso que não apareceu. O moço ficou zangado? Não. Não. Você nasce e deixa no cinema com Dona Arminda. A casa já está prontinha, ainda dá tempo de voltar para o jantar. Mas sim, claro que sim, vai ao cinema. Toma, paga também para a Dona Arminda. Você nasce bem tão bonzinho. Passei um café ainda escuro e logo me pus a caminho. Eu quero rever Gabriela, de novo provar seu cheirinho. Manhã bem cedinho na mata, o sol derramou seu carinho. Um brilho na folha da jaca, pensei em rever meu benzinho, Gabriela. Gostosa, Gabriela, hein? Vai ser bonita a vida toda, Gabriela. Se não aproveitar agora, minha filha, depois é tarde. Eu sou capaz de jurar que você não pede nada, seu nascido, não é mesmo? Vai no cinema com a senhora, o que mais que eu vou pedir? Tudo, menina. Tudo que quiser ele dá. Olha, se você souber fazer, levar as coisas com jeitinho, dando, negando. Ele é até capaz de casar com você. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, seu coronel. Sabe que eu acho uma pena um morenão como você metida na cozinha? Por quê? Estraga as mãos. Depende só de você largar as panelas. Se você quiser, posso lhe dar de um tudo. Casa decente, empregada, conta aberta na loja. Eu gostei da estampa da menina. E agradei mesmo de você, morena. Então, o que me diz a minha proposta? Quero não, seu coronel. Aqui não me falta nada.
Vem cá, vem cá. Acabou. Vem. Dona Gabriela, um bolinho. Mas onde é que você estava? É que hoje demorou um pouquinho mais, seu Nascido. Seu Tonico. Gabriela? Vai, vai, vai a servir, vai. Você vai ajudar, anda. Quem é que vai me querer com a Gabriela aqui? Anda, anda. Você também. Ah! Rainha do Quitute! Rainha das Crasminhas. Como? Cozinhei. Tá rindo de quê? Da tua cara preocupada. Tá apaixonada, hein, Turco? Olha, a única solução, sabe qual é? O matrimônio. Casa com ela, filho. Mas o que você está dizendo é um absurdo. O casamento se faz com uma moça boa, de família conhecida, educada, com dote pronto e virgem, sobretudo. Você, quando se casou com Olga... Ah, eu casei com Olga porque era proprietária de milhares de pés de cacau. E a propriedade é uma velha paixão da família Bastos, só por isso. Ah, chega dessa conversa, é um absurdo. Gabriela, do cantinho. Ai, que bonitinho. É pra você, ele fará companhia. Que bom, dois presentes de uma vez só, o moço é tão bom. Por que dois? O passarinho o moço queria trazer. Todo dia só chega bem tarde da noite. Bien, quero te dizer uma coisa. Me diga. Uma coisa que não me agrada, que me preocupa. A comida está ruim, a roupa está mal lavada, seu Nascido? Não é isso. É que... eu não quero que você venha ao bar. Só vou para ajudar para a comida me esfriar. Por isso que eu vou. Eu sei disso, mas os fregueses não sabem. Não fica bem uma cozinheira indo no bar, não é, seu Nascido? Sim, é isso mesmo. Tem uns que não dizem nada, mas outros reclamam. É bem... A partir de amanhã, então, eu entro pelos fundos só para levar a comida do moço. Você gosta de vir ao bar, não é? Tá bem, pode vir. Mas não vai mais servir, vai ficar atrás do balcão. Agora tem que ir. Tão cedo? Sim. Eu não podia nem intervir. Vem cá. Vi. Olha, mas você me quer bem, hein? Moço bonito, eu gosto demais. Sabe, não sou neles que não querem que você vá ao bar. Sou eu porque fico com ciúme de ver que todos te dirigem a palavra, te tocam. Enfim, só falta te agarrar ali, na minha frente. Não importa, não digo nada. É verdade que não te importa. O engenheiro chegou!
engenheiro chegou! O engenheiro chegou! O engenheiro chegou! Bem-vindo a Ilhéus, engenheiro Rômulo. Muito obrigado. Conhece o capitão? Sua chegada é um marco histórico para a nossa cidade. Viva! Um brinde ao nosso engenheiro Rômulo Vieira. Viva! Muito bem, muito bem. Mas isso não tem lógica. Onde é que foi que eu errei? Não se briga assim. Deve haver alguma razão. Eu não sei. Ela leu e mandou devolver. Pois muito bem. Agradecido. Passa de uma putinha, filha de coronel. Não respeita os outros. Causa sofrimento como quem descasca uma banana. Ai, se ele soubesse o quanto eu gosto dele. Embala este meu peito cansado. Alexandrinos perfeitos. Tá achando preocupado. Um dia marca um ponto a favor com a chegada do engenheiro. Mas por que você não pensa na sua vida? Você que devia ficar preocupado. Com o quê? O juiz, meu cara, alugou uma bela casa no Beco das Quatro Borboletas. Pra quê? Pra quem? Pensa um pouco, usa a cabeça. Cadê os bolinhos? Sei lá, seu Nassib. Dona Gabriela não estava em casa. Tonico, quando você fala de casamento, está falando sério? Mas claro, árabe, se fosse eu. Eu tenho pensado e... Se decidiu? O problema é que ela não tem documentos. Não sabe quando nasceu, não sabe o nome do pai e da mãe. Não sabe quantos anos tem. Nassib, sou teu amigo. E sou também proprietário do registro de notas. Eu tiro para você documentos falsos. Mas não é perigoso? Perigo nenhum. Ilhéus foi toda construída sob documentos falsos, certificados de propriedade, centenas e milhares de hectares. Um a mais que mal tem. Mas tem uma condição. Qual? Eu e Olga temos que ser testemunhas do seu matrimônio. Mas vocês já estão convidados. Tonico, você Turco mesmo... feliz. Meu melhor amigo. Turco felizardo.
Tive aqui só um momento para te dizer que... Bem, eu decidi. Quero casar com você. Casar para quê? Você nasceu no Tsanã. Como? Não aceita. Aceitar eu aceito, mas não precisa não. Tá bom assim. Ah, então não aceita. Vou contratar empregados, comprar vestidos. Quero que tiver elegância. Enfim, vida nova. Ah, e a partir de hoje você vai dormir na casa da dona Arminda. Pra quê? Porque agora somos noivos. Não fica bem dormir na mesma casa. A cidade fala, você sabe. Lá, hein, seu Nassim? Fala baixo, senão vão ver que você não sabe ler. E não me chame de senhor Nassim, sou seu marido e você minha mulher, não minha criada. Fica zangado não, seu Nassim, mas o que é que estava escrito lá? Mas eu não sei, não me lembro. E não fala com a boca cheia. Thank you.
Boa tarde, professor. O que foi que houve? Tanta gente correndo de lado para o outro. Tocaram fogo na edição do diário. Ah, é? Gente dos Bastos. Tudo por causa daquele engenheiro Palermo. Qual? Aquele ali? Que está conversando com a sua namorada? Minha namorada? Engano seu. Simples conhecimento. Aqui em Ilhéus só tem uma mulher que me tira o sono. Ah, é? Se pode saber quem é? Posso dizer? Ah, não se acanhe. Já pra casa! Soube que o senhor terminou seus estudos da Barra. Que passou um telegrama pedindo para continuar a dirigir os trabalhos. Se eu fosse o senhor, não faria isso, não. Mandava um telegrama pedindo um substituto. E não esperava que ele chegasse. Sabe que tem um navio depois de amanhã? Depois de amanhã é o prazo que lhe dou. Tonico, sabe da última? Malvina, a filha do coronel Melchi, fugiu de barco no meio da noite. Dizem que foi encontrar com um engenheiro Rômulo. Não deixou carta, não se despediu de ninguém, abandonou tudo. O coronel Melchi ficou louco de raiva, gritou a noite inteira. Pobre coitado, ficou arrasado. Salve, Nassibis. Veja lá um conhaque. Certo, coronel. Veja lá, hein, turco. Espero que esse conhaque seja português e não desse misturado que você serve. O conhaque é bom, coronel. Pode beber sem medo. E eu não sou turco, sou italiano. De pai árabe e de mãe napolitana. Eu pensei que fosse a mesma coisa. Não, não é a mesma coisa. Professor, um outro? Não, obrigado, senhor Cid. Esqueci o almoço malvado. Eu já esqueci. Eu já esqueci. Você gostou da sua glória? Adorei. Adorei. Olha, uma casa como essa, com luxo e criada, não te posso oferecer. Sou um modesto professor com parcos vencimentos. Mas amor, amor eu posso. Nós dois, passeando de braços dados pela rua, afrontando essa sociedade hipócrita, morando no meu quartinho sobre o cinema. Pobres, mas ricos de amor. Ah, não, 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 meu filho. Assim não vai poder ser. Eu quero amor e conforto. Meu homem e meu coronel. Miséria eu já conheço de sobra e não gosto dela, nem um pouco. Se você quiser, vai ter de ser assim, escondido. E muito bem escondido. Se o velho souber, eu tô perdida. Todo cuidado é pouco.
Queria lhe dar uma coisa. Uma coisa que você usasse para se lembrar de mim todo dia. Mas eu não posso comprar e eu desconfiar. Compre por mim os sapatos. Não diga não. Eu tô pedindo. Compre uns sapatos. Assim, quando você andar, você pensa que tá pisando em cima de mim. Bem, coronel, com seu apoio, a eleição agora é coisa decidida. Os votos de Itabuna encerram a carreira política do coronel Ramiro Bastos. É coisa que lamento. O coronel Ramiro é um grande homem, mas o seu tempo passou e ele não quer enxergar. É verdade. Por favor. Ah, boa noite, coronel. Boa noite. Há uma curiosidade. O que exatamente fez o senhor se decidir pelo apoio à minha candidatura? Eu sempre soube a hora certa de mudar. Aqui. Você está sangrando? Eu atirei num homem. Era coronel. Por que você atirou nele? Que mal que ele te fez? Para mim não fez nada. Foi pro coronel Melk e pro outro maior. Gabriela, tu precisa me ajudar. Procura agora o coronel Melk. Ele deve estar lá na casa do outro maior. Coronel Ramiro? Esse. Ele diz que eu peço desculpa. Mas tô precisando de ajuda. Vai agora. Vai! Coisa procurou, moça? Quero falar com o coronel Melk. Foi pra casa. Então quero falar com o coronel Ramiro. É Fagundes, está escondido ali em casa. Espere aqui. Gabriela? Seu Tonico, é Fagundes, está escondido lá em casa. Está todo ferido de espinho, precisa de ajuda. E vai ter, Gabriela, vai ter. Vamos entrar. Nassib sabe? Não, não sabe nada não. Tava dormindo. Ótimo, então não lhe contamos nada, tá bom? É melhor que não saiba. Vamos entrar, por favor. A senhora, sem saber, salvou a cidade de um grande incêndio. Então, melhor ainda. Seu coronel tem que ir embora logo. Não se preocupe. Tonico, você e Olga vão levar a dona Gabriela no carro da intendência. Mas já é tarde, pai. Olga está dormindo. Então acorde e chame meu compadre Mel e o compadre Amâncio. Quero os dois tratando disso. E desta vez, sem erros. Tá bem. Dona Gabriela, minha gratidão. Com licença, pai. Então até logo, seu coronel.
Providência está tomada pelos jagunços de Itabuna e o coronel das Onças só está ferido. Se encontram quem atirou no coronel das Onças e fazem ele falar, o coronel Ramiro vai colocar seus homens em Nassau e será a guerra do cacau. Não, não se preocupe, isso nunca leva a nada. Ah, não sei não. O coronel Ramiro Bastos é um homem corajoso, duro. Quem vai derrubar ele? Não digo. Chegou a seu Nassib. Sim. Um dia cheio de confusão. Esta noite dormiremos num barril cheio de pólvora. É mesmo? Por que, seu Nassib? Não, não se preocupe. Vem. Vem mais pertinho, vem. Mas se seu Nassib está querendo, eu também quero. Eu sempre quero. Você nem se importa. Não importa o que, seu Nassib? Eu chego e é como se eu não chegasse. Precisa de alguma coisa? Está precisando comer? Quer um suco de manga? Para que suco? Os carinhos se acabaram. Antes, era você que me queria. Seu Nassib sempre chega cansado. Não sei se me quer. Fico sem jeito. Mas o que você está dizendo? Eu posso chegar cansado, mas para certas coisas estou sempre pronto. Não sou nem um velho, nem... Quando seu Nassib me chama com o dedo, eu sempre estou perto. Quando me quer... Ah, e tem outra coisa. Antes você era um fogo ardente, um vento furioso. Agora é uma brisa, um ventinho. Seu Nassib não gosta mais do meu gosto, não? Ah. Tá enjoada, Sobier? Não, eu gosto muito de você. E sem você não posso viver. Seu Nassib, tem uma novidade que você não vai nem acreditar. O Twisca agora é artista. É artista. Vai trabalhar no circo. Pediu pro homem. Vai ser artista mesmo. Ah. Seu Nassib tá doente? Sim, morto de cansaço e de sono. Muita gente ficou no bar até agora. O capitão, o doutor.
Bem que se eu nasci, ele podia na quinta deixar o bar um tiquinho comigo, mas dona Arminda para ver tudo isso como circo. Quinta, não. Quinta, vamos a uma conferência. Não esqueça, não esqueça. Uma conferência, Pierre. Tem um poeta, um doutor, que diz umas poesias que você devia ver. Magnífico. Tem uma conferência quinta-feira na prefeitura. Eu comprei dois bilhetes, para mim e para você. Como é uma conferência? É uma coisa fina, Pierre. Melhor que cinema? É muito melhor. Melhor que circo? A circo é para crianças. E o que, que tem, seu Nassib? Tem dança, tem música? Você tem que aprender muita coisa, Pierre. Eu vou lhe explicar tudo. Fica atenta. Tem um homem, um doutor, um poeta. Ele diz uma coisa. Fala de quê? De uma coisa qualquer. Ele fala... Fala de lágrimas, de nostalgia. Ele fala e nós escutamos. Ele fala e a gente ouve. Sim. E depois? E depois, quando ele acaba, nós batemos palmas. Ele fala de coisas belas, muito importantes e até difíceis de entender. Se o Nassib, o doutor fala, a gente escuta e não entende. E o senhor diz que é mais bonito do que cinema, do que circo. O senhor vai me desculpar, seu Nassib. O senhor é um moço instruído. Melhor que circo não pode ser, não. Bie, você tem que compreender. Eu já lhe disse mil vezes. Você não é mais uma criada. É a senhora Sade. Vê se entende, tá? Toda a melhor sociedade de Lheus vai à conferência. Nós não podemos perder esta ocasião para ir a uma coisa vulgar como o circo. E seu Nassib não pode ir ao circo, por quê? Por que não? Não entendo. Se seu Nassib não pode ir, tá bom. Tuísca vai ficar triste. Eu tinha até prometido para ele que o senhor ia. Mas se não pode, eu bato palma por mim e pelo seu Nassib. Não, você bate palma pro poeta. Seu Nassib, deixa ir no circo, deixa. Outro dia eu vou nessa tal de sua conferência. A conferência não tem todos os dias. Nem o circo. Pior para o circo. A Caatinga para os salões. Olha, também puder, vive igual um moleque por aí. E de repente tem que vir a uma conferência. Esta noite ficará na história de Lheus. Um momento. Papai? É isso aí. Dona Gabriela, que surpresa. Tão singela e doce figura, sofria na surdina da madrugada. E do outro lado da sacada, as negras barbas do imperador. Graciosa, na janela reclinada, ó Fenícia, ao luar, aos gritos... Aos prantos! Aos prantos, doutor Agileu! Queiram desculpar. Graciosa, na janela reclinada, ó Fenícia, ao luar, aos prantos... Aos prantos! Impávida, imaculada e solitária, permanecia no seu canto a esperar, resignada e altiva, acabou. Por aquele que o coração não lhe dava. Oh, Fenícia, oh, Fenícia, oh, doce figura! Fosse tarde ou fosse noite, chovesse ou fizesse sol, cantarolava em dó, re, mi, fa, sol, esse amor tão cheio de dor. Oh, Fenícia! Ilhéus se homenageia na voz desse poeta trovador, que se os deuses permitissem ao tempo voltar, era eu que ia te amar. Será a mais bela da noite.
Agora tenho que dar uma passada no bar. Ladrão, filho da puta, eu te mato! Ladrão é você, turco de merda! Misturador de bebida, vive roubando nas contas! É, por que você bate na sua mãe, hein? Bate, turco cabrão, bate! Filho da puta! Por que que não toma conta de sua mulher, hein? Cornudo! Cornudo! O que você disse? Hã? Nada não, senão se me solte. Vem cá! Fala, porca desgraçada, se não te mato! Fala! Dona Gabriela anda mentindo com o seu Tunico. Você tá mentindo, seu merda. Juro por Deus, Sanassi, me juro por Deus. Acabei de ver o seu Tunico entrando na sua casa. Agora me solte. Te peço, Sanassi, não me mate. Pelo amor de Deus! Eu posso te explicar, Nassib. Pelo amor de Deus, Nassib. Eu sou teu amigo. Eu tenho mulher, filhos pequenos. Eu estava só dando uns conselhos. Otara! Para com isso, Nassib! Para! Quando eu voltar esta noite, não quero mais te ver aqui. Boa tarde, seu filho. Vem do bar, pego minhas coisas e me mando.
Não diga tolices, homem. E seus amigos? Vai embora assim, sem mais nem menos? Mas como posso ficar aqui? Se lembra do Dr. Felizmino? Pegou a mulher com o amante. Não matou nenhum nem outro. Ficou conhecido como cornudo contente e teve que se mandar. Se em vez de esposa, Gabriela fosse sua amante, você se importava e ia embora? Se fosse minha amante, seria tudo diferente. Ninguém ia rir de mim. Bastava só uma espancada. Então você não tem nenhum motivo para ir embora. Perante a lei, Gabriela nunca passou de sua amante. Mas como? Casei com ela diante de todos, do juiz. Até você foi testemunha com aquele outro desgraçado. Sabe o que é isso aqui? Código Civil. Artigo 219. Refere-se à anulação de casamento. Veja. Casamento é nulo quando há erro essencial de pessoa. Mas que erro? Eu quis casar com a Gabriela. Desculpe, me explique melhor. Estamos vindo aqui para tratar da anulação do casamento de Nassib e Gabriela por erro essencial de pessoa. Papéis falsos, você sabe. Foi o Nassib que me pediu. Não me misturem nessa história. Misturado você já está. Enterrado até a cabeça. Das duas, uma. Ou você concorda conosco, vamos aos juízes e resolvemos isso amigável e rapidamente. Ou então hoje mesmo, eu entro com um processo de anulação de casamento. Por erro essencial de pessoa. Por causa de papéis falsos, forjados neste cartório por você. Você entra no caso por duas portas. A da falsificação e a do adultério. E em ambas com premeditação. Caso bonito. E dona Olga, o que ela vai dizer? E o seu pai, o coronel Ramiro? Já pensou? Ele vai morrer com escândalo. E a culpa será sua! Eu estou lhe avisando porque não quero que isso aconteça. Por que fui me meter nessa confusão? Só fiz isso para ajudar. Eu e Gabriela ainda não tínhamos absolutamente nada, nada, não. Então venha conosco ao juiz, fazemos um acordo amigável. Anula-se o casamento. Senão eu quero lhe avisar muito lealmente que sai amanhã no Diário de Ilhéus a história todinha escrita por mim, com Tonico Bastos como vilão traiçoeiro. Fica assim decretada a anulação por erro essencial de pessoa no casamento civil de Nassib Elal Saad e Gabriela Silva. Essa corte, com base no artigo 219, parágrafo 1º, capítulo 6 do livro 1, recomenda o tabelião Antônio Carlos Bastos maior cuidado na aceitação de papéis. Caso contrário, seu cartório corre o risco de sofrer intervenção por parte do governo e punição conforme o previsto na Constituição. Caso encerrado. Sempre gostei de me vestir bem, embora nem sempre tenha conseguido, né? Thank you.
onde está o amor eterno da tua Malvina? É? Acaba rápido a eternidade, professor. Ela foi embora, sabia? Sabia. Eu a perdoei. Foi embora desta merda de cidade. Vamos. Vamos dormir, seu Nassib. Vamos dormir. O senhor precisa dormir. Não tente gastar toda a sua liberdade num dia só, né? Que é liberdade? Hã? O senhor era um homem casado, preso. Agora é um homem livre, solto. Livre para fazer o que bem entender. Tenho pensado muito na vida. Volta, bandida, mata essa dor. Volta pra casa, fica comigo. Eu te perdoo com raiva e amor. Vem que eu te espero tremendo de amor. Chega mais perto, moço bonito. Chega mais perto, meu raio de sol. A minha casa é um escuro deserto, mas com você era cheia de sol. Molha tua boca na minha boca. A tua boca é meu doce, é meu sal. Mas quem sou eu nesta vida tão louca? Mais um palhaço no teu carnaval. Esperando seu Nassib sair. Quero ver ele um pouquinho. Acho bem feito. Tá colhendo o que plantou. Gabriela, vem cá. Thank you.
vai ter confusão. E vai haver pancadaria. Seu Fulgêncio, vamos lá. O professor não tem físico para aguentar uma briga, e muito menos a Glória. Calma, fica aí que não vai acontecer nada. Mas como não vai acontecer nada? O professor está lá dentro, eu vi ele entrar. Os tempos estão mudando, Nassim. Não estou entendendo. Nem um grito, nem um tiro. Quem sabe estão conversando. Mas que conversa, homem? O coronel Coriolano mora na fazenda, no meio dos bichos, para não ter o que falar. Vem saindo gente. Bicho, isso é muito moderninho pro meu gosto. Vamos lá, capitão, vamos ao jogo. Coronel. Em noite sem lua, pulei a cancela, caí do cavalo, perdi Gabriela. Ó lua de cera, ó lua singela, lua feiticeira, me traz Gabriela. Cadê Gabriela? Perdi Gabriela. Adeus, Gabriela. Então, capitão. Eu não lhe disse aqui mesmo nessa sala que ia abrir a barra com o cargueiro sueco? Disse e cumpriu. E o discurso, doutor? Já o temos pronto? Ótimo. Esperamos várias décadas por esse dia. Hoje é o princípio de uma nova era. O novo substituindo o velho. O progresso chegando a um lugar esquecido. Capitão, comunique-se com o navio imediatamente. Mande sustar a entrada. Esse navio não pode passar a barra hoje de jeito nenhum. Julgamento. O coronel Jesuíno Mendonça foi condenado, seu Nascimento. Condenado pela morte da dona Cianzinha. Moderno Porto, a cidade de São Jorge de Ilhéus está agora ligada ao mundo. Meu mundinho. E por que não quero dizer? Quero que o senhor saiba que eu já tinha homens escolhidos para acabar com mais modernos e importantes... Dessas coisas de política eu nunca entendi muito.
Eu e o compadre Ramiro Bastos matamos, escapamos de morrer muitas vezes. E um amigo assim eu não vou dando por nada. Mas agora tudo acabou. Aqui homenageamos. Ele está morto. Na pessoa. Só pode contar com o meu apoio. Obrigado, Coronel Amâncio. E não terão sido os primeiros, por acaso, esses nórdicos, esses normandos. Ou então para uma rodada de pôquer no barco. Que marcarão com as suas tatuagens intelegais as pedras desse porto. É, parece que as coisas não vão mudar muito. Vai ficar tudo igual a antes. Sim. Igual, mas diferente. Mas com você era cheia de sol. Molha a tua boca na minha boca. A tua boca é meu doce, é meu sal. Mas quem sou eu nesta vida tão louca? Mais um palhaço no teu carnaval. Casa de sombra, vida de monge. Quanta cachaça na minha dor. Volta pra casa, fica comigo, que eu te espero tremendo de amor.
mas com você era cheia de sol. Molha a tua boca na minha boca, a tua boca é meu doce, é meu sal. Mas quem sou eu nesta vida tão louca? Mais um palhaço no teu carnaval. Thank you.